Bom dia, caipirada. Estamos aí, tá? Chocadeira de isopor no 12. Depois de 2 dias começar a virar os ovos. Depois de 2 dias, pessoal. Antes disso, não pode. Eu já vim aqui cedo e virei. O negócio é só o seguinte, só fazer isso aqui, né? Pá, pá, pá. Quanto mais você puder girar no dia, melhor. Eu vou girar 2 vezes. 2 vezes aqui também. Tô com tanto tempo sobrando, não. Eu vou fazer ovoscopia, acho que uns 10 dias. Deixa eu dar uma formação boa. Poder fazer. Tanto perde umidade, perde temperatura, né? Fica muito tempo aberto. Tô deixando muito lugar pra respirar. Deixando aqui um pouco aberto. Fiz um buraco aqui. Pra lavar a aguinha. Essa boca tá meio morna. Hoje não tá tão morna, acho que também tá de manhã. Mas eu peguei e tava meio morna. Então é isso, pessoal. Estamos aí mais um dia com a chocadeira de isopor. Acho que é o... Hoje é o terceiro dia. Terceiro ou quarto. Sou horrível com datas. Vamos aí esperar o que vai dar. E só foi eu fazer a chocadeirinha de isopor. A pata ficou choca. Olha lá. Pata choca aqui. Tá choca. Olha a galinha que vai botar, não deixa. Lança uns bichos. Coisa de louco, né? Pois é, pessoal, nosso dia a dia com chocadeira de isopor aqui. Quem puder ajudar o canal aí, se inscrever, é uma grande ajuda, porque incentivar a gente a colocar novos vídeos aí. Estamos com muitas novidades aí. Primeira vez com chocadeirinha de isopor. Mas temos mais de 300 vídeos no canal também. Então é isso, pessoal. Valeu e até o próximo vídeo.